Muitos de nós tomamos resoluções para marcar o início de um novo ano. Nós fazemos votos do tipo economizar mais, se exercitar mais, ficar menos tempo na internet. Começamos o ano com boas intenções, mas em pouco tempo, hábitos antigos nos tentam a voltar aos velhos modos. Escorregamos ocasionalmente e depois com mais frequência e em seguida o tempo todo. No final das contas, é como se as nossas resoluções nunca tivessem existido. Em vez de escolher os nossos próprios objetivos de autoaperfeiçoamento, talvez seja melhor nos perguntarmos o que o Senhor deseja de mim. Seria uma abordagem muito melhor. Por meio do profeta Miqueias, Deus revelou que Ele deseja que nós façamos o que é certo. Sejamos misericordiosos e andemos humildemente com Ele, Miqueias 6:8. Todas essas coisas, elas estão relacionadas ao aperfeiçoamento da alma em vez do autoaperfeiçoamento. Aquele que tem o Espírito Santo como fonte de vida já é um vencedor.